Olá pessoal, tudo bem? E no quadro de hoje, Cachaça e Suas Madeiras, vou falar para vocês um pouquinho sobre o Jequitibá. Ele é muito conhecido como Jequitibá branco ou simplesmente Jequitibá, cujo nome científico é Cardeniana estrelensis. Ele é uma árvore de grande porte, podendo atingir até 50 metros de altura. Esse tronco é reto, cilíndrico e tem uma casca de cor cinza clara até marrom escuro, cuja espessura pode chegar até 2 centímetros. A sua madeira é moderadamente densa e o alburno apresenta uma coloração branca encardida e o cerne levemente rosado. É uma árvore comum em planícies ao longo dos rios, geralmente em solos úmidos e profundos, podendo ser encontrada desde o sul da Bahia, São Paulo e até no Rio Grande do Sul, principalmente na Mata Atlântica, sendo ela considerada a árvore símbolo do estado de São Paulo. E as flores do Jequitibá são pequenas, de cor branco-creme e são extremamente perfumadas. E o fruto é um pixídio fibroso de cor pálida, com abertura circular denticulada e fechada com um opérculo cilíndrico. Em cada fruto são encontrados entre 20 e 35 sementes. E o Jequitibá tem diversas utilidades. Da casca é retirado um extrato que tem propriedades medicinais, ele é muito utilizado em obras internas, móveis e também usado para reflorestamento de áreas degradadas. E também, não menos importante, utilizado para armazenamento e envelhecimento da nossa cachaçinha. E ela vem sendo utilizada por diversos produtores de cachaça, considerada uma madeira neutra. A cachaça que é armazenada ou envelhecida em uma rede de Jequitibá adquire pouquíssima cor e características sensoriais muito sutis. Ela deixa a cachaça mais leve, baixa a acidez, intensificando o sabor adocicado da cana-de-açúcar, conferindo notas florais e herbáceas bem delicadas para a cachaça. E para representar esta madeira, eu trouxe hoje aqui a cachaça Vilela Jequitibá. Uma excelente cachaça que é cuidadosamente produzida na cidade de Cabreúva, no estado de São Paulo, e que é armazenada por 2 anos em tonéis de Jequitibá. Inclusive uma cachaça premiada que ganhou medalha de ouro no concurso mundial de Bruxelas no ano de 2022 e 2023. E ela possui essa cor, amarelo palha bem clarinha, praticamente incolor. Cachaça muito brilhosa, límpida, que traz aromas adocicados, bem característicos da cana-de-açúcar, um floral delicado e um herbal que traz uma certa refrescância. E já no paladar, ela é uma cachaça macia, que tem baixa acidez, que traz um sabor adocicado, um floral e um frescor bem interessante, acompanhado de uma sutil e agradável picância. Sem dúvida alguma, tem aqui uma excelente cachaça para representar esta madeira tão especial e que transfere características tão interessantes para a nossa cachaça. Então, pessoal, esta foi a madeira de Jequitibá. Saúde! E até a próxima!